No ar, Faixa Livre. Rádio Jornalismo de Verdade. A informação de primeira qualidade. A interpretação e os comentários das notícias. Entrevistas. O Contraditório. Tudo para aproximar você cada vez mais da realidade do Brasil e do mundo. Apresentação Anderson Gomes. Atos pelo Fora Bolsonaro levam milhares de brasileiros às ruas de todo o país e ampliam pressão pela saída do ex-capitão do cargo máximo da República. De acordo com o colunista Lauro Jardim, a ação do Tribunal Superior Eleitoral confirma que disparos ilegais de mensagens a favor de Bolsonaro nas eleições de 2018 se deram de maneira profissional. Falta de água já atinge 16 cidades do interior de São Paulo. O sistema Cantareira entra em faixa de restrição no menor nível do reservatório nos últimos 5 anos. Essas e outras notícias já são desta segunda-feira, 4 de outubro do ano de 2021, do programa Faixa Livre. O comentário de Anderson Gomes. Bom dia, ouvintes. Nesse pouco tempo que me sobrou para o editorial do programa, eu quero apenas destacar os atos que nós tivemos por todo o país pelo Fora Bolsonaro e Mourão. Milhares de brasileiros lotaram as ruas, avenidas e praças das principais cidades do Brasil em um único coro, exaltando a necessidade de termos uma mudança imediata no comando do país com a saída desse governo genocida, que já levou a quase 600 mil mortes pela irresponsabilidade diante de uma pandemia, ampliou enormemente o número de miseráveis, pessoas que disputam ossos no lixo para ter algo para comer. Ainda que o volume de pessoas nas ruas tenha sido menor em relação aos atos antidemocráticos do 7 de setembro liderados pelo bolsonarismo, que acabaram inflados pelo dinheiro dos empresários que pagaram a manifestantes para que fossem aos protestos, ficou muito claro que há uma parcela majoritária da nossa população que foi voluntariamente aos atos e quer mudanças imediatas. Ainda dá para notar que a pandemia influenciou a participação dos brasileiros nesses protestos. Muita gente ainda não tomou as duas doses dos imunizantes e não se sentiu confortável para se aglomerar. Isso é um fato. Mas os movimentos sociais, as centrais sindicais, os próprios partidos políticos precisam se engajar um pouco mais nas convocações a esse tipo de manifestação. A súplica dos brasileiros precisa ser levada em conta. Não dá mais para aturar esse caos representado por Jair Bolsonaro no Palácio do Planalto. Sigamos firmes, pressionando o presidente da Câmara, Arthur Lira, para que ele leve à frente um dos mais de 130 pedidos de impeachment do ex-capitão, ou melhor, que o Tribunal Superior Eleitoral casse a chapa Bolsonaro-Mourão pelo cometimento de crimes eleitorais. Parabéns aos brasileiros que estiveram nas ruas no último sábado. Nós aqui no Faixa Livre nos manteremos atentos como uma voz para amplificar esse pedido da nossa população pela saída desse genocida da presidência. A opinião do Faixa Livre. Voltamos a apresentar Faixa Livre. Estamos de volta, ouvintes, com início da edição de hoje do programa Faixa Livre, que tem na sua produção a jornalista Celeste Sintra, auxiliada pela também jornalista Natália Moraes, tendo no comando do áudio o Francisco. Meu bom dia a todos. E meu bom dia também a você, que pode aqui participar nos enviando mensagens eletrônicas para o endereço ouvinte@programafaixalivre.com.br ou ainda registrando suas participações diretamente nas nossas redes sociais. No Facebook, nossa página é o Programa Faixa Livre. No Twitter e no Instagram, para deixar o seu recado, basta seguir os perfis
PGM Faixa Livre. Lembrando que as participações por telefone estão inviabilizadas, pois durante o período da pandemia do novo coronavírus, nosso programa está sendo gravado no dia anterior à sua veiculação. Pedimos desculpas aos nossos ouvintes que costumam interagir conosco desta forma, mas foi a maneira encontrada pela equipe do Faixa Livre para mantê-los informados sobre o que acontece no país e no mundo com essa nossa visão crítica, e ao mesmo tempo preservando a saúde dos profissionais que levam o programa ao ar. O Faixa Livre pode ser acompanhado também pelo nosso aplicativo para celulares com sistema operacional Android. O nome do aplicativo é Programa Faixa Livre. Os ouvintes também têm acesso à transmissão pelo nosso site, o www.programafaixalivre.com.br, ou pela página da Associação de Engenheiros da Petrobras, a AEPET, uma das nossas entidades patrocinadoras, no www.aepet.org.br. Para quem perdeu alguma das edições ou quer ouvir novamente o Faixa Livre, os áudios das entrevistas e editoriais estão disponíveis no nosso podcast, nos aplicativos Spotify, Deezer e Castbox. Bom, antes de nós começarmos as entrevistas do programa de hoje, como vocês podem perceber aqui, nós do Faixa Livre estamos numa outra frequência, num outro dial. Agora a Rádio Bandeirantes passou a frequência 860 kHz AM. E não a 1360, como nós estávamos até a última quinta-feira. A partir de sexta-feira, dia 1º, a nossa Rádio Bandeirantes passou essa nova frequência. E, por conta disso, eu quero pedir desculpas a todos vocês ouvintes que tentaram, na última sexta-feira, nos acompanhar pelos 1360, que uma frequência que agora já está vazia. O programa não foi ao ar nessa frequência, já na sexta-feira estava no 860 AM, e nós, infelizmente, fomos informados apenas na véspera aqui pela Rádio Bandeirantes, depois, inclusive, do programa já estar gravado. Nós não tivemos tempo de avisar vocês, ouvintes, com antecedência, então por conta disso eu quero pedir mil desculpas a vocês. E peço também a que todos que acompanham aqui o Faixa Livre avisem para os seus amigos que gostam aqui de ouvir os nossos debates, as nossas discussões, as entrevistas diárias aqui do programa, e passem a nos acompanhar agora, a partir de hoje já, na frequência 860 AM. Mais uma vez eu quero pedir desculpas a vocês, ouvintes, é algo que infelizmente fugiu do nosso controle. Nós seguiremos fazendo a divulgação dessa mudança nas nossas redes sociais todos os dias. E eu agradeço a vocês que continuam nos dando audiência aqui, agora nos 860 AM da Rádio Bandeirantes. Então, dando início às nossas entrevistas, agora sim, eu cumprimento o professor de História Contemporânea da Universidade Federal Fluminense, a UF, Daniel Arão Reis. Daniel Arão Reis, bom dia. Muito bom dia a vocês aí do Faixa Livre. Mais uma vez agradeço o convite para participar nos debates aqui empreendidos por esse bravo programa Faixa Livre. Daniel, muito obrigado por você conversar mais uma vez aqui conosco no Faixa Livre. Daniel, essas crises múltiplas que afetam o nosso país nesse momento em que o governo do senhor Jair Bolsonaro acaba de completar 1.000 dias de mandato, nos afeta das mais diferentes maneiras, mas algo que pouca gente costuma debater é aquela que eu reputo ser uma das mais importantes, que é justamente a crise de representatividade. As pessoas não se enxergam representadas pelos gestores públicos nas mais diferentes esferas. Os interesses coletivos são deixados de lado para o atendimento das demandas de determinados grupos. Isso não se dá só aqui no Brasil, não, Daniel. Na Europa, esse é um debate que está colocado de maneira importante. Primeiro, eu gostaria de saber de você, Daniel, o que leva a esse cenário de falta de representatividade do grosso da população brasileira nos executivos e legislativos país afora? Você tocou num ponto muito importante. Realmente, a democracia representativa está em crise, não apenas no Brasil, mas em todo o mundo. E isso é muito preocupante. E por que ela está em crise? Porque ela não tem tido capacidade de oferecer soluções para esse processo que nós vivemos desde os anos 70 e 80, alguns chamam revolução da informação, outros chamam revolução midiática, e essa revolução tem desestabilizado os valores, tem desestabilizado as tradições culturais, tem desestabilizado as identidades pessoais, regionais e nacionais, e isso tem provocado muito desespero, muita inquietação. Ao mesmo tempo, essa revolução digital tem assistido a um aprofundamento radical das desigualdades sociais. O economista francês Thomas Piketty, em seus livros recentes,
traduzidos no Brasil, ele mostra como as desigualdades sociais estão aumentando de maneira imensa em toda parte. Mesmo ali, nos países onde nós assistimos a um ciclo de prosperidade, como é o caso da China, as desigualdades aumentam. Então, do que se trata é dar uma parada nessas desigualdades sociais, é controlar essas desigualdades sociais. Por outro lado, você tem um crescimento enorme, né, dos lucros, das especulações financeiras, né? É muito triste assistir, enquanto que as pessoas estão aí se virando para comer, né, outros estão amealhando, estão concentrando lucros fabulosos, apenas especulando na Bolsa de Valores. Né? Outro aspecto dessa revolução digital é o crescimento espantoso dos grandes monopólios, sobretudo na área das comunicações. É o Google, a Apple, a Amazon, e muitos outros, não é? Que crescem de maneira violenta, enquanto está todo mundo na pindaíba, todo mundo lutando, se virando como pode, esses grupos têm crescido enormemente. Então, são desafios da revolução, da democracia representativa. Como enfrentar o aprofundamento das desigualdades sociais? Como enfrentar os lucros espantosos do capital financeiro, como dar conta desses processos aí de desestabilização criados pela revolução digital. E nós vemos que realmente a democracia representativa, e em especial as forças democráticas no interior, no âmbito dessa democracia, não estão conseguindo dar respostas. E isso aprofunda o desamparo, aprofunda o desespero e cria um caldo de cultura para os nacionalismos radicais e autoritários, para as lideranças messiânicas. Não é? Então, eu sempre digo, o Bolsonaro é muito péssimo, nós sabemos disso, mas ele é muito mais filho dessa crise da democracia representativa do que pai dessa crise. Pouco adiantará tirar o Bolsonaro se nós não conseguirmos revitalizar a democracia, se nós não conseguimos democratizar a democracia. A respeito justamente dessa questão, Daniel, você gravou um vídeo para as suas redes sociais afirmando que os partidos políticos, com suas atitudes, não representam os interesses da população. Eu gostaria de saber, Daniel, como poderia ser resolvido esse problema de falta de representatividade popular nos espaços institucionais de debate? Com um processo eleitoral influenciado diretamente pelo volume de recursos investidos nas campanhas, você enxerga uma possibilidade de alteração nesse formato injusto e absolutamente elitista na escolha dos representantes nos postos de comando? Nós precisamos, não só aqui no Brasil, mas em toda parte, revitalizar a democracia. Eu estou acompanhando, por exemplo, os trabalhos da Constituinte chilena, produto dos grandes movimentos sociais que tiveram lugar naquela sociedade. Eles estão tentando, não é? Criar formas que democratizem a democracia. Várias propostas têm circulado. Não é? E nós precisamos aqui no Brasil uma constituinte. A Dilma chegou a falar nisso depois das grandes manifestações de 2013, onde se evidenciou a descrença e uma raiva mesmo de muitas pessoas, e não apenas na direita, não, mas também na esquerda, sobretudo entre os jovens, não, muita descrença dos partidos políticos. Então, há várias propostas circulando de como renovar isso. Eu estou convencido que o Brasil precisa de uma constituinte exclusiva para reformar o sistema político. Que pontos poderiam, por exemplo, ser reformados? Um grande ponto, infelizmente, foi o Supremo Tribunal Federal, que introduziu, não é, a proibição do financiamento de empresas para os partidos políticos. Um outro ponto muito importante seria acabar com esse fundão. Esse fundão é um imposto que se criou para a cidadania. Absurdo! Os partidos políticos têm que procurar, entre os seus filiados, as fontes de financiamento
para suas campanhas políticas. É inacreditável que os partidos de esquerda no Brasil, democráticos, participem da votação a favor desse fundão, não é? Desse imposto que se cobra sobre a cidadania. Os partidos políticos têm que viver exclusivamente do aporte dos seus filiados. E, se isso fosse aprovado, muitos partidos de aluguel que existem aí, né, teriam que fechar as portas, porque eles só vivem das verbas públicas. O segundo ponto, diminuir o tempo do mandato. 4 anos é muito. Nos Estados Unidos, que não é nenhum exemplo democrático, os deputados federais têm um mandato de 2 anos, os senadores de 4. Aqui a gente tem 4 anos para os deputados federais, estaduais e vereadores, e você tem 8 anos para os senadores. Uma vergonha esses tempos de mandato. Reduzi-los drasticamente seria importante, porque você vai obrigar o representante a estar prestando conta regularmente das suas atividades, se ele está cumprindo realmente as suas promessas, etc. Um outro aspecto, a quantidade, a nuvem de assessores que os deputados e vereadores têm no Brasil, isso é uma medida aristocrática, não é? Porque distingue os representantes eleitos do comum dos mortais. Por que essa gente precisa de ter tanto assessor? Não é? E os penduricalhos, as mordomias, isso tudo tem que acabar. Um professor, um médico, um advogado, um operário não tem essas mordomias. Por que o representante eleito vai ter? Ele tem um bom salário. Que ele viva com esse bom salário. Então, eu acho que essas são apenas algumas das propostas que têm circulado. Eu sugiro ao Faixa Livre, inclusive, promover um grande debate sobre esse assunto, porque esse é um assunto vital para que se recobre confiança na democracia representativa brasileira. A grande questão, Daniel, é que os parlamentares seguem legislando em benefício próprio, tanto direta como indiretamente. Tivemos essas mudanças na legislação eleitoral, que foram aprovadas pelo Congresso na semana passada, criando as federações de partidos, uma forma de contornar o fim das coligações, permitindo que legendas se unam em blocos para a disputa das eleições proporcionais, aquelas para deputados e vereadores, evitando assim o desaparecimento de alguns partidos por conta da cláusula de barreira. Também a aprovação pela Comissão de Constituição e Justiça do Senado do relatório favorável ao projeto que altera a Lei de Improbidade Administrativa e exige comprovação de dolo, ou seja, intenção para a condenação de agentes públicos, fazendo com que fique praticamente impossível a condenação de um parlamentar por algum ato de corrupção, por exemplo. Não se pensa de forma alguma no interesse coletivo, Daniel. Mais uma vez, a única intenção dos parlamentares é beneficiarem aquela caixa de poderosos que de fato comandam o país e permitir que determinados grupos permaneçam ocupando cargos eletivos indefinidamente. Você tem toda a razão na sua crítica, inclusive um ponto adicional a ser considerado na reforma política é você ter um teto para as reeleições. Em primeiro lugar, acabar com a reeleição foi uma maldição criada pelo Fernando Henrique Cardoso, inclusive recorrendo a métodos suspeitos na época. Esse dispositivo da reeleição ele veio como cascata, né? Em todos os níveis, né? Presidente, governador, prefeito, diretor de escola, reitor de universidade, todos querem se reeleger. E logo que são eleitos, a primeira preocupação é batalhar para a sua reeleição. Então, isso não fazia parte da tradição republicana brasileira. Então, é um dispositivo que tem criado uma série de distorções. Precisa desaparecer. Um outro dispositivo que, a meu ver, seria muito interessante é um teto de reeleições para os parlamentares. O parlamentar elegeu-se, reelegeu-se, pronto, dá um tempo, faz um interregno de 1 ou 2 mandatos para poder voltar a se candidatar. Vai voltar à sociedade, vai voltar à planície, vai voltar a ver como é que as pessoas vivem comum e correntemente.
Então, eu penso que essa coisa do deputado, do vereador, do senador, ficar a vida inteira, se transformar em político profissional, eu acho que isso não faz bem ao sistema democrático. Acho que você tem toda a razão nessas críticas que você fez aí aos dispositivos recentemente aprovados. Eu penso que a população vê com razão a nossa chamada classe política se transformar numa verdadeira aristocracia descontrolada. Isso precisa acabar, né? Esse corporativismo de proteção dos malfeitos, né? Das atividades envolvidas em corrupção, isso precisa ser combatido. A luta contra a corrupção não é ou não deve ser considerada como uma bandeira de direita, deve ser considerada uma bandeira de esquerda também. A esquerda não pode conciliar com a corrupção casos como esses absurdos que houve na Petrobras. Depois a gente teve aqui no Rio de Janeiro também, através dos mandatos do PMDB, do Sérgio Cabral e de outros. Né? Quer dizer, isso precisa realmente... os controles precisam ser melhorados. Né? Não é porque a Lava Jato desmoralizou a justiça, né? As ações empreendidas pelos procuradores lá de Curitiba e do Sérgio Moro, né? Desmoralizaram a justiça, mas isso não nos deve fazer perder a confiança na justiça, desde que ela seja, porque a justiça também é um aparelho cheio de mordomias e de privilégios absurdos, né? Então, mas a gente não pode perder a confiança, não só na justiça, como também na democracia representativa. Agora, é preciso revitalizá-las, é preciso estabelecer controles, é preciso estipular limites, né, para que realmente essas instituições voltem a merecer confiança da população. Eu falei há pouco sobre esse seu vídeo, Daniel, e a Celeste pescou aqui um trecho muito interessante da sua fala, onde você cita que há uma aristocracia na política que não pode e não deve ser aceita pelos representantes de esquerda. Só que, ao contrário disso, Daniel, há um envolvimento cada vez maior dos partidos do campo progressista com essa turma no andar de cima, e exemplos disso não faltam. Será que houve uma perda dos verdadeiros ideais de esquerda pela nossa classe política, Daniel? Existe esse entendimento de que não é possível derrotar o capital hegemônico e que, para se conquistar algum espaço, é necessário buscar acordos com essa gente? Eu penso que os nossos partidos democráticos de esquerda precisam ser submetidos a uma crítica severa, a uma crítica clara. Né? Não sei se quando isso vai dar resultado. Né? Eu particularmente penso que se os movimentos sociais não se desencadearem, se os movimentos sociais autônomos em relação ao Estado e aos próprios partidos não se colocarem com força nas ruas, acho que essas críticas, né, tendem a não ser consideradas. Eu penso que um dos problemas, um dos graves problemas da chamada Nova República foi o fato de que houve uma aspiração. Né? Os representantes foram aspirados para o alto. Né? A Ilha da Fantasia, Brasília, joga seu papel, muito importante nisso também, se transformaram naquilo que um amigo meu, o professor Carlos Weiner, chama de esquerda de Estado. Né? Eles ficam ali, né, girando naquelas atmosferas rarefeitas, né, da chamada alta política, né, e os cidadãos comuns e correntes aqui embaixo, na base da pirâmide, né, as condições de vida desses cidadãos, de transporte, de educação, de saúde. Você vê, agora começou a pandemia, o Brasil não tinha nem máscara para proporcionar aos seus habitantes. Nós temos um sistema de educação pública, tem todas as condições para gerar vacinas próprias. Cuba, um país pequeno, gerou vacinas próprias. Por quê? Porque investe em saúde pública. Né? Educação, saúde, transporte, segurança, reivindicações
básicas da população são inteiramente desprezadas pelos partidos de direita, e compreende-se que assim seja, e de esquerda, o que é decepcionante. Eu penso que do que se trata é estimular as chamadas esquerdas sociais, presentes nos movimentos sociais, a se movimentar, a se organizar, e aí construir uma pressão sobre esses partidos de esquerda, no sentido de que eles voltem, não é, a olhar para as condições do povo, voltem a ser autênticos representantes do povo brasileiro. Mudando um pouco de assunto, Daniel, como é que você tem observado esses últimos movimentos do Jair Bolsonaro depois daquele 7 de setembro conturbado e todos os seus desdobramentos? Na sequência, a sua fala absolutamente fora de tom na Assembleia Geral da ONU, uma entrevista à revista Veja negando a possibilidade de um golpe, já até quem diga que ele pode não se candidatar à reeleição no ano que vem. Você acha que o Bolsonaro tem tentado confundir com essas últimas atitudes? Seria aquela estratégia do diversionismo para evitar que se discuta os reais problemas que essa gestão deletéria dele tem provocado ao país? Olha, eu não acredito ao Bolsonaro uma inteligência maquiavélica sofisticada. Ele é um homem que, na sua vida toda, já demonstrou um nível muito alto de ousadia, de audácia, foi beneficiado por uma série de circunstâncias, ganhou as eleições, coisa que ele próprio e os seus amigos não esperavam que acontecesse. Agora, para além dessa ousadia, dessa audácia, que são marcas registradas na trajetória do Bolsonaro, eu não reconheço nele uma inteligência sofisticada. Eu acho que esses zigue-zagues que ele tem dado exprimem a confusão, a confusão do seu espírito, o reconhecimento de que a sua popularidade está despencando, de que ele é forte candidato a não se eleger de novo. Tem circulado muita informação de que ele possa cogitar, propor, coisa que ele tinha prometido e não cumpriu, ao Congresso que revogue a reeleição. Daí ele não precisaria se candidatar e ficaria com o crédito de ter liquidado com esse dispositivo horroroso que é o dispositivo da reeleição. São especulações nas quais eu acredito muito pouco. Eu acho que nós temos que nos manter vigilantes em relação ao Bolsonaro e à extrema-direita brasileira. Agora, não penso que esse recuo atual seja uma manobra maquiavelicamente imaginada. Eu acho que foi um reconhecimento de uma falta de apoio para dar o golpe, o alto golpe que ele pretendia dar na sequência das grandes manifestações realizadas no dia 7 de setembro. Eu acho que as contra-manifestações hoje, atualmente, em curso, nas ruas do Brasil, é a melhor resposta para sepultar definitivamente essas aspirações golpistas. Então, eu penso que esse recuo dele é um reconhecimento de um limite, né? Ele não encontrou forças capazes de respaldá-lo nesse autogolpe. Recuou. Isso é bom. É bom para a democracia, que deve, no entanto, se manter muito vigilante, porque esse homem, efetivamente, não merece a menor confiança. E essa história da Prevent Senior, Daniel? Essa operadora de planos de saúde que fraudou resultados de testes com medicamentos ineficazes contra a Covid-19, ocultou mortes de pacientes e que teve revelada uma trama, em conluio com o governo federal, para vender a ideia do tratamento precoce para a pandemia, com o único interesse de manter a economia em atividade e evitar gastos com a internação de pacientes graves em leitos de UTI. Parece história de cinema, daqueles filmes de terror macabros, Daniel, mas acontece na vida real no nosso país. Perdeu-se completamente a humanidade. Como é que você tem observado esse episódio, todas essas descobertas da CPI da pandemia em relação a essa tal da Prevent Senior?
Eu acho que esse escândalo da Prevent Senior, que merece, evidentemente, desdobramentos na justiça, veremos se vão acontecer, acho que esse escândalo suscita duas ordens de consideração. Em primeiro lugar, em relação à privatização da saúde. A saúde é um bem que não pode ser privatizado. É um bem que precisa ser público, como em muitas sociedades, aliás. Eu acho que há uma distorção essencial em transformar a saúde em mercadoria. Essa é uma dinâmica própria do capitalismo, que transforma tudo em mercadoria. E é preciso que a democracia seja capaz de resguardar algumas dimensões, entre elas a saúde e a educação, que precisam ser públicas e laicas, para que sejam realmente democráticas. Um outro aspecto, uma segunda ordem de considerações que esse escândalo suscita, a meu ver, é o fato de estar desvendando a participação de empresas de saúde e de médicos nesse processo negacionista que marcou o enfrentamento da pandemia. E que tem como expoente, evidentemente, o presidente Bolsonaro, que precisa ser responsabilizado, claro. Porém, ele não está sozinho nisso. E eu sinto muita falta dos nomes dos médicos responsáveis por esses horrores, como você disse. Temos aí os conselhos regionais de medicina, o Conselho Federal de Medicina. O que dizem disso? O que disseram até o momento da pandemia? Eles estão mudos. Então, eu penso que é preciso que a sociedade pressione esses conselhos e esses médicos, revelem seus nomes, que os nomes deles venham a público, que eles sejam chamados para o debate contraditório. É fundamental que isso realize. As pessoas falam muito do Bolsonaro, tem toda a razão. Mas ele não pode ser caracterizado como bode expiatório. Há muito mais gente nisso e que precisa vir a público e que precisa e que a CPI e os movimentos democráticos desvendem o nome dessa gente que a sociedade brasileira precisa conhecer. Há muito mais pessoas aí responsáveis por esse negacionismo, para além do Bolsonaro e da sua família. E qual é a análise que você faz, Daniel, para essa discussão da reforma administrativa lá no Congresso? O governo está enfrentando dificuldades em conseguir os votos para aprovar o texto em plenário, tanto que a discussão sequer foi pautada pelo presidente da Câmara, Arthur Lira. Você acredita que eles conseguem, Daniel, levar essa PEC 32 ao Senado? As circunstâncias ficaram muito difíceis para o Bolsonaro a partir do recuo político dele, já que comentado por nós. Eu penso que ele vai ter muitas dificuldades para aprovar qualquer tipo de reforma a partir de agora. Às vezes eu fico tentado a concluir que o mandato do Bolsonaro acabou. Ele vai se tornando cada vez mais um personagem irrelevante a partir de agora. No entanto, é preciso não subestimar a sua força remanescente e a sua capacidade de dar botes antidemocráticos. Mas, para aprovar qualquer tipo de reforma substantiva, ele vai precisar realmente negociar, no sentido pior da palavra negociar, com os seus aliados, e veremos se ele vai conseguir isso. São fatores, né, de desgaste suplementares que se colocam aí para o Bolsonaro, prenunciando a sua derrota eleitoral no próximo ano. Para finalizar, Daniel, como é que você avaliou esses atos pelo Fora Bolsonaro no último sábado por todo o país? O tamanho das mobilizações ficou dentro daquilo que você esperava? Elas podem ter alguma repercussão no meio político? O que mais me animou nessas manifestações, primeiro e principalmente, o fato de elas existirem. Sempre, já há muito tempo que defendo, né, a necessidade dos movimentos sociais voltarem às ruas. Naquela perspectiva que os movimentos lá na Colômbia levantaram, né,
o presidente é mais perigoso que o vírus. Então, é preciso ir às ruas. Eu penso que essas manifestações foram vibrantes, foram muito importantes e acho que devem continuar. Mensalmente, as pessoas têm que ir às ruas, têm que manifestar seu descontentamento em relação ao governo, têm que insistir nas pautas democratizantes e realmente eu penso que, inclusive, a ampliação do espectro foi muito positiva. Né? Eu acho que forças de direita democráticas, centro democrático, devem participar das manifestações. Cada um com suas bandeiras, cada um com suas propostas, né? Em torno dessa palavra de ordem central, né? Do fora Bolsonaro, que é uma palavra de ordem em relação à qual eu tenho minhas reservas. Eu acho que há muita concentração do fora Bolsonaro, como se, depois que a gente se livrasse dele, tudo irá automaticamente melhorar. Isso é um problema, não é uma conclusão, não é um desdobramento inevitável. Nós podemos tirar o Bolsonaro e tudo ficar igual como antes. O ventre que gerou o Bolsonaro continua fecundo se não conseguirmos democratizar a democracia. E isso é que me preocupa nessas manifestações. A única sombra que eu vejo nas manifestações, elas são muito boas, são muito importantes, são fundamentais, porém, é preciso que elas sejam capazes de avançar na formulação de pautas democratizantes, não é? Em relação à renda básica, em relação ao emprego, em relação à educação, em relação à saúde, em relação ao meio ambiente, em relação à segurança. É preciso que a gente tenha propostas de mudanças radicais em todos esses setores, em relação à representação política. E eu vejo as pessoas muito ali, Bolsonaro, Bolsonaro, e essas pautas democráticas ficam meio perdidas. Eu acho que, para isso, para que essas pautas democráticas ganhem consistência, é preciso que as pessoas se organizem em fóruns cívicos, democráticos. Em cada cidade, nós precisamos de uma organização autônoma das gentes para pensar a democracia e para, no limite, resistir a qualquer bote antidemocrático. Daniel Aron Reis, mais uma vez, muito obrigado por você estar aqui conosco no programa. Eu quero te desejar uma ótima semana de trabalho e também deixar aqui o meu abraço. Sou eu que mais uma vez agradeço, como disse no início, esse convite. Espero ter contribuído para o debate e sugiro fortemente ao Faixa Livre, cometo essa impertinência, né, de sugerir ao Faixa Livre que promova um debate sobre essas questões, como melhorar a representatividade da nossa democracia e como enfrentar, numa perspectiva democrática, as grandes questões que afligem o povo brasileiro. A questão da saúde, da educação, do meio ambiente, da segurança, da corrupção, da representatividade política. Né? Vamos tentar caminhar no sentido de pensar essas questões de forma conjunta, com resultados benéficos para o nosso regime democrático. Muito obrigado. Conversamos aqui com o professor de História Contemporânea da Universidade Federal Fluminense, a UF, Daniel Aron Reis. Vamos agora ao nosso primeiro intervalo. Voltaremos daqui a pouquinho. Voltamos a apresentar Faixa Livre. Já voltamos, ouvintes, e agora eu saúdo o economista e professor da Universidade de Brasília, UNB, Dércio Garcia Munhoz. Dércio, bom dia. Oi, Anderson, bom dia. Eu queria saudar você e agradecer o convite para essa entrevista e também me congratular com essa batalha que você vem há tanto tempo com o pessoal da Faixa Livre, que é colocar em debate as questões fundamentais da economia brasileira e que são colocadas de lado dentro do esquema de você ter uma versão oficial
predominando. Então, bom dia e vamos lá. Décio, muito obrigado pelo senhor voltar a conversar conosco aqui no Faixa Livre. Décio, há muito tempo nós estávamos sem conversar com o senhor aqui no programa, mas o fato é que o quadro da nossa economia parece não ter solução, mesmo com a pandemia arrefecendo, com o avanço da vacinação. Os índices econômicos estão estagnados. A inflação dispara naquele fenômeno que vocês, economistas, chamam de estagflação. O governo federal parece assistir a tudo isso sem se preocupar. Não há uma medida efetiva para conter a alta dos preços, a não ser aquela velha estratégia de elevar a taxa básica de juros. Como é que você tem analisado, Dércio, todo esse drama que a economia tem enfrentado nos últimos tempos aqui no país e a inação do ministro Paulo Guedes e da sua turma? Realmente nós enfrentamos assim um quadro que eu diria de desalento, né? Porque o governo, o presidente, ele tem a preocupação básica que é pela reeleição. Então, ele praticamente não governa. O ministro da Fazenda, a preocupação básica é fazer bons negócios ou que os grupos mais favorecidos, os empresários mais chegados ao poder, possam fazer bons negócios com a privatização. E aí nós não temos ninguém preocupado realmente com a economia, porque a cantinela do Guedes é uma coisa que, não diria que já passou do limite, é uma coisa cansativa, porque são propostas ou falácias e promessas que não levam a nada. A única coisa que realmente ele tem preocupação é com privatização, e para isso montou todo um esquema para você transferir o patrimônio público, né, o patrimônio do Estado, transferir para grupos privilegiados, aqueles que têm acesso, especialmente ao esquema que ele montou, que conhecem o esquema que foi montado. Então, para privatização, em circunstâncias de pai para filho. Realmente, o que está faltando é um gestor de política econômica, é um esquema de formulação de política econômica e alguém que queira levar à frente as medidas que se recomendam. Mas, realmente, nós não temos gestor de política econômica. Quando houve a concentração de poder no Ministério da Fazenda, no Ministério da Economia, já foi uma tentativa realmente de você desorganizar a economia brasileira para facilitar essa desarticulação do Estado e das empresas estatais. É por isso que você, inclusive, veja que coisa perversa, levou até Ministério da Previdência Social e do Trabalho, você levou para a Fazenda, e juntou lá o Ministério do Planejamento, ou seja, não tem como planejar, e o país também não tem espaço para discutir as coisas. Primeiro, porque você tem todo um esquema de abertura de espaço para discussão apenas para aqueles que defendem a linha as ideias do grupo dominante aí na economia, na política e nos empresários, que em grande parte são completamente alheios às realidades do país. Então, você, a partir disso aí, você está numa crise, essa estagnação, mas que, na verdade, você está numa crise maior, que é uma crise de desgoverno, uma crise de falta de rumos, uma crise de total ausência de mecanismos que possam corrigir os problemas que o país enfrenta. Você enxerga alguma solução para esse cenário de estagflação, Dércio? Esse governo seria capaz de implementar alguma medida responsável para resolver o problema? A questão fundamental é que você tem que ter um diagnóstico para você poder agir. Com o tipo de preocupação que tem a presidência e com o tipo de preocupação e objetivos que tem o ministro da Economia, você não tem um caminho, não tem uma expectativa de que você possa chegar a algum ponto para enfrentar o problema. Eu não diria resolver porque, pelo que passa na cabeça desses grupos
que controla a economia, o Guedes à frente, a gente nota que eles não têm muita coisa assim que possam articular em termos de ações que possam ser implementadas. Então, a partir disso aí, você não tem o diagnóstico. Não tendo o diagnóstico, você continua fazendo uma coisa terrível, que é, por exemplo, a política que foi iniciada em parte pelo Temer de destruir a CLT, enfraquecer o trabalhador, e agora com a reforma da Previdência, da administrativa, o que você pretende também é desarticular o trabalhador do setor público, inclusive com essa medida, essa tentativa de poder reduzir até em 25% o salário do trabalhador. Então, veja bem, isso que significa o quê? O avanço na destruição da CLT e agora do setor público. Significa que o governo, os governantes, os ministros dessas áreas, não perceberam, não têm a percepção básica, é que a economia, para criar empregos e para crescer, depende que tenha demanda de bens e serviços. E quando você vai, com toda a política ou ausência de política, você vai cortando a capacidade de pagamento dos trabalhadores, inclusive cortando pelo mercado de trabalho, pelos empregos, você inviabiliza qualquer saída para os problemas atuais. Chama atenção, Décio, que apesar de nós termos um recuo nos índices de desemprego aqui no país no trimestre encerrado em julho, o IBGE indicou que a taxa caiu para 13,7% da nossa população, o que representa 14,1 milhões de brasileiros buscando uma vaga no mercado formal de trabalho, 0,6 ponto percentual menor em relação ao índice anterior. A renda do trabalhador segue caindo. Nesse mesmo trimestre, a média salarial ficou em R$ 2.508, 2,9% abaixo do registrado nos 3 meses anteriores, de R$ 2.583. Se ela for comparada com o mesmo período do ano passado, a queda é ainda mais acentuada, de 8,8%. Há um ano, o rendimento real habitual foi de R$ 2.750. Por que isso se dá, Décio? Por que há mais empregos e menos dinheiro para os trabalhadores? A questão do emprego, né, ele está associado à crise da pandemia, à crise do Covid-19, né? Mas a gente tem um precedente, é que já em 2012, 2013, o Banco Central começou a praticar taxas de juros crescentes e com isso você gerou um desemprego, novos desempregados de 7 milhões. Você dobrou o número de desempregados a partir das medidas de elevação da taxa de juros, que foi 2013. Bom, ali você provocou uma redução do emprego e uma redução muito grande de salário. Aliás, foram dois lances. No primeiro, você reduziu a capacidade de pagamento das pessoas pela elevação da taxa de juros. E com isso, as famílias que tinham a dívida junto aos bancos, o financiamento das pessoas físicas junto aos bancos, de repente viram que a conta do banco, o saldo devedor, subiu pelo elevador e a sua dívida e os compromissos da dívida. E não tinham como pagar isso aí. Então, você desarticulou a economia já ali e podemos voltar a falar sobre isso, né? Agora, quando você, em seguida com o Temer, você começou a desarticular a CLT. E com isso você enfraqueceu o trabalhador ainda mais. Quando vem a pandemia, digamos, nova etapa de enfraquecimento dos trabalhadores pelas condições de mercado. E aí, o que nós temos visto? É que todas as propostas do governo são propostas para você ir enfraquecendo o trabalhador ainda mais. Primeiro com a tal de carteira verde e amarela, coisas assim, né? Agora com propostas de que você tenha trabalhadores que não tenham previdência, que não tenham fundo de garantia, coisas assim. Bom,
Como todas as medidas vão contra os trabalhadores, você enfraquece o trabalhador e enfraquece os salários. Essa queda que você falou, próximo de 9% com relação ao ano passado, é uma coisa inacreditável, porque você veja que o ano passado já era um ano de crise, então já estava baixo, e agora nós temos ainda uma queda desse tamanho. E com isso, o rendimento diminuindo, né? E diminuindo o emprego, você tem menos dinheiro. O mercado diminui, o tamanho do mercado diminui. E diminuindo o tamanho de mercado, diminui a produção, diminui, consequentemente, o emprego e cai mais os salários. Então, nós estamos, assim, num processo de contínua desarticulação da economia e que uma redução também continuada e cumulativa da massa de renda das famílias. Com isso, o governo, quanto mais avança, ele, na verdade, retrocede, porque os avanços são no sentido de você agravar a questão do emprego, agravar a questão do salário. Ou seja, nós temos, de fato, nós temos toda a política econômica centrada na mão do Banco Central e do Ministério da Economia. O Ministério da Economia apenas preocupado em privatizações e em redução da capacidade de barganha dos trabalhadores, que hoje você sabe que você, com o trabalho intermitente, você inclusive pode alugar um trabalhador por uma hora por dia. Eu digo alugar porque com máquinas você aluga por um prazo maiores. Ou seja, nós estamos voltando à relação do trabalho de antes da CLT, de 100 anos atrás. Com tudo isso, você veja o que o país, qual a tônica, como é que o compasso de música que comanda tudo. É a ação do Banco Central com elevação de juros. É a ação do Banco Central remunerando muito bem o capital, enquanto ao fundo de garantia, a poupança, né, que é a poupança popular, você paga taxas em torno de 3% ao ano. E aí você tem uma taxa de juros em cima dos trabalhadores da ordem de 60% por aí, dos financiamentos bancários, e com isso você vai, de fato, agravando as coisas, né? Ou seja, mais emprego, mais dinheiro, depende de que você tenha uma política econômica exatamente contrária a tudo isso que tem sido feito. Esse drama da informalidade é algo que vem se ampliando de maneira acelerada e muito preocupante, Dércio. Mais de 40%, 40,8% para ser mais exato, da população ocupada desempenha atividade sem carteira assinada, o que significa 36,3 milhões de brasileiros, de acordo com o IBGE. No trimestre anterior, o índice de informalidade era de 39,8%. A pergunta que fica é a seguinte, Dércio. Por que o Brasil não consegue gerar empregos de qualidade na proporção que a nossa população precisa? O que falta para que se crie mais vagas com carteira assinada no país? Bom, historicamente, nós vimos tendo em todo o pós-guerra, ou grande parte dele, um percentual muito grande de trabalhadores informais, ou seja, sem carteira assinada, né? Isso aí é porque também o Estado não fiscaliza, o Estado não exige o registro. Com isso você não dá garantia. Não ter carteira significa não ter as garantias legais para o trabalhador. Agora, poderia ser diferente? Poderia e deveria, porque veja bem, a partir de determinado momento, né, nos anos 70, 80, nós tivemos, até o início dos anos 70, nós tínhamos um crescimento muito grande da economia e um crescimento industrial. Quando veio a crise do petróleo, o endividamento externo, etc., né? Bom, mas o que tem impedido que o Brasil mantenha a taxa de crescimento que repitam ou se aproximem do aumento do PIB, do aumento da produção e do emprego, desde o final dos anos 60? A questão é que, veja bem, nós temos um empobrecimento da população em função
da questão, primeiro, do câmbio. Porque quando você mexe no câmbio, você mexe num instrumento que determina o nível dos preços e, portanto, determina o nível dos custos, o nível das receitas, o nível dos lucros. Ora, uma empresa qualquer, ela tem uma estrutura de custos. E essa estrutura de custo envolve o trabalho, claro. E a partir dessa estrutura de custo, você tem uma perspectiva de mercado, que é a capacidade competitiva interna e a capacidade competitiva externa. Mas a capacidade competitiva externa, ela passa por um gargalo, por um filtro, que é a taxa de câmbio. Então, veja bem, na medida em que você tem políticas de renda que deterioram o trabalho e que reduzam o trabalho qualificado ou não permitam o crescimento do trabalho qualificado. E a taxa de câmbio é um instrumento que impede isso, porque a empresa tem uma estrutura de custo, mas se o câmbio está sendo especulado e reduz o nível do câmbio, consequentemente reduz o mercado interno, a capacidade competitiva. Nós temos então uma redução da produção. E redução da produção é redução de investimento, é redução de produção industrial, é redução do trabalho qualificado e da produção de bens tecnologicamente superiores. Bom, como que isso ocorreu? Isso ocorreu de forma mais grave a partir do Plano Real. O Plano Real provocou uma grande redução na renda dos trabalhadores, nos salários, e uma grande redução na taxa de câmbio. Bom, foi ilógico? Eu diria não. Você só tem estabilização num processo inflacionário se você tiver perda de rendas reais. E com o câmbio e com o salário, fundamentalmente nisso, você teve uma grande redução dos custos na economia, em cima das perdas de renda. Para quem? Para o setor exportador, especialmente, porque você segurou o câmbio para reduzir custos, e também teve um impacto na indústria pela perda de competitividade. Então, a partir daí, veja bem, você determina o nível de qualificação da indústria, o perfil da indústria quanto ao tipo de produto, se tem mais tecnologia ou menos, produtividade maior ou não. Ou seja, tem também, então, consequentemente, um impacto na produtividade, que é a capacidade de você produzir com os bens e serviços, com as máquinas e mão de obra que você possuía anteriormente, se você tem a mesma capacidade de produzir antigamente os mesmos produtos. Ora, se eu não tenho mercado, é claro que os produtos que eu passo que passam a predominar na minha pauta são os chamados bens de salário, esses de grande consumo popular, são os tecidos, são os calçados, coisas assim, móveis em menor quantidade ou menor participação, é naquilo que nós chamamos de indústrias tradicionais. A política cambial e a política de empobrecimento do trabalhador, através de medidas como a queda que você teve no Plano Real e mais recentemente com a política de Selic de meados da década passada, da década passada, nós tivemos então exatamente isso, uma redução do mercado. Redução do mercado, queda no nível de produção de itens que incorpora mais tecnologia, ou seja, a queda da produtividade, falta de investimentos na indústria, especialmente na indústria moderna, porque a taxa de câmbio favorecia a entrada de produtos estrangeiros competindo aqui, e a taxa de câmbio impedia que você competisse lá fora. Então você estagnou a produção industrial praticamente. Com tudo isso, você fez o quê? Sem exportações e sem demanda externa, ou ambos com uma perda em grande parte, em grande intensidade, assim, da dinâmica, nós caímos nisso, que era da produtividade,
estabilização da indústria, estabilização, eu digo, paralisação do crescimento industrial, estagnação, e a partir daí o mercado de trabalho vai perdendo qualidade. E aí nós podemos ter emprego para serviços não qualificados, mas emprego para qualificados, trabalhador qualificado, vai se tornando cada vez mais raro em termos proporcionais. Como resultado de tudo isso que nós já tratamos, Dércio, o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA, rebaixou sua estimativa para o crescimento da economia brasileira em 2022 para 1,8%. Anteriormente, a taxa estimada era de 2%. Isso se deu devido principalmente à pressão inflacionária que vem obrigando o Banco Central a elevar a taxa básica de juros. O Brasil é um dos países que menos cresce no mundo, Dércio. Uma economia que já foi a sexta maior do planeta, hoje despencou para o 12º posto e segue ladeira abaixo. Resultado dessa política econômica deletéria imposta pelos ultraliberais nos últimos anos. Você enxerga algum horizonte de mudança desse tipo de política adotada pelos últimos governos no nosso país, Dércio? Há alguma boa proposta daqueles que atualmente postulam o cargo de presidente nas eleições do ano que vem? Algo que chamou a atenção no que você observa até aqui? Essa questão, assim, de expectativa, né, que se possa formar com relação à mudança do comando do país, com as eleições presidenciais, ele, de fato, ele fica amarrado a essas questões todas, ou melhor, a essas ideias formuladas ou adotadas pelo governo com relação à questão econômica. Mas aí nós diríamos o seguinte, e o governo Temer foi diferente? Não, nada é diferente do governo, embora tenha sido um governo de transição. E o governo do PT? O governo do PT, eu acho que ele tinha intenções boas, mas confessou intenções boas. Agora, eu tive uma melhoria de renda no governo do PT, mas no governo do PT a melhoria de renda não era uma transferência definitiva de rendas reais para os trabalhadores. Você teve possibilidade de crescer o salário mínimo real, o que foi importantíssimo, mas isso segurando, contendo os preços em contrapartida de combustíveis, a taxa de câmbio e a energia elétrica. Ou seja, a contenção de preços artificialmente é uma medida temporária, porque em um determinado momento você tem que fazer a revisão dos preços, senão você não encontra quem esteja disposto a trabalhar com preços abaixo da taxa de lucro da economia ou abaixo até da própria remuneração pública, dos títulos públicos. Então, nós temos assim, no PT você tem uma sensibilidade, mas os mecanismos que foram adotados não eram mecanismos viáveis no longo prazo, né? Por outro lado, você tem partidos políticos que a tradição é privatização. Aquilo que se fez nos anos 90, por exemplo, especialmente com o setor de energia elétrica, em que você criou um modelo em que dobrou o preço real da energia elétrica com essas mudanças todas, né, para a gente ver, ou seja, partidos que são partidos que estão voltados, né, o coração e mentes para a privatização, o que é desastroso. E isso nós vimos muito nos anos 90 e temos visto em São Paulo. E o partido PSDB, por exemplo, tem como meta sempre privatização, privatização. O que não tem nenhum sentido, porque é absolutamente irracional. O Estado tem que trabalhar em setores estratégicos, em setores básicos, e com uma taxa de rentabilidade abaixo do mercado. Esse é o papel do Estado. Não é esse o papel que estão impondo a Petrobras, por exemplo, que desde os anos 90, quando quebrou-se o monopólio da Petrobras, o que fizeram? Bom, quebra o monopólio. E agora? Agora a Petrobras é obrigada a trabalhar com preços internacionais, senão ninguém vai continuar, ninguém vai poder entrar no mercado importando e exportando. Ou seja, usar a Petrobras. Por quê? É um projeto de você ir comendo pelas beiradas, como fez
com a BR Distribuidora, como você está tentando fazer com as refinarias por aí. Então, nós estamos vendo que realmente o que tem sido colocado como ideias no passado recente por grandes partidos políticos no Brasil é algo desesperador. Porque você fala assim, bom, hoje eu tenho um partido que é de extrema-direita e ideológico. Então, as equipes de assessoramento são desperdiçadas porque elas estão voltadas para construir modelos que satisfaçam aos anseios ideológicos de um grupo. Ora, nós temos que ter alguma coisa diferente, mas se você tem um ingresso de partidos cuja única proposta é a privatização, veja que nós estamos com pouca expectativa, pouca perspectiva de encontrar um caminho. Ou seja, ideias não tem havido. E quando a gente vê o que tem acontecido no Congresso, em termos de novos projetos e tudo mais, e o que eles visam, nós estamos vendo que por ali também não tem a perspectiva de grandes mudanças. Então, realmente, deveria se ter uma discussão bem grande sobre essas questões. Mas o que, que nós vemos? Nós vemos o Banco Central dizendo que tem que aumentar os juros agora. Quando você teve um aumento da taxa de câmbio e aumento do preço do petróleo, nós temos que aumentar os juros para conter a inflação. Foi o que eles fizeram a partir de 2012. E quando eles fizeram aquilo a partir de 2012, eles provocaram um aumento da taxa de juros tão brutal que os juros andavam, as receitas de juros dos bancos, que andavam em torno de 400 bilhões, elas chegaram a perto de 600 bilhões por ano. Então, se nós vemos de 2012, 2013 até 2019, os juros deram mais do que duas vezes o saldo das contas bancárias, de empréstimos bancários de pessoa física e jurídica. Foram 3 trilhões e meio de juros nesse período. E o que, que teve nesse tempo? Teve que as empresas e as famílias pagaram mais ou menos 2 trilhões e meio e 1 trilhão foi contabilizado, foi agregado. 1 trilhão foi contabilizado com um aumento de juros que não puderam ser pagos pelas famílias e que aumentaram, portanto, foram capitalizados nas contas bancárias. E 2 trilhões e meio que foram pagos de juros. Bom, pagando isso de juros e assumindo esse aumento de endividamento das famílias, é claro que você não tinha mercado, não teria renda disponível no mercado para avançar. Mas o Banco Central disse que é por aí mesmo, e agora ele inicia nova e desastrosa etapa de tentar, aumentando os juros, conseguir matar a inflação. Ora, a inflação, se você só mata com uma forma, de uma forma, é quando você tem uma perda definitiva de renda real. Se você não tiver perdedores definitivos de renda real, você não mata a inflação. Então, o que é a política do Banco Central? Eu diria assim, não é científica. É grosseiramente, digamos assim, rústica. Por quê? Eu aumentando a taxa de juros do Selic, eu aumento os juros da economia. Aumentando os juros da economia, as pessoas têm menor poder de compra, empobrecem. Empobrecendo, você tem menos demanda, e tendo menos demanda, caem os salários pela queda do emprego. E, portanto, eu vou à estabilização na medida em que, com isso, reduz a produção, reduz a demanda, reduz a produção, reduz a produção, reduz o emprego, reduz o salário e reduz, consequentemente, os custos do trabalho. E, a partir daí, cai a inflação. Ora, veja bem, é um esquema que eu diria até covarde, mas é esse o esquema da política monetária clássica. Você mostra que é aparentar como se tivesse produzido um milagroso efeito, fruto de cabeças brilhantes, de mentes brilhantes. Nada disso. É um negócio que não tem nada de brilhante. E essa é a expectativa que se coloca. Como você tem o pensamento único dominando a economia, você não tem possibilidade de discutir formas alternativas. Dércio, recentemente eu li uma análise muito coerente e interessante do querido professor da Universidade Federal do ABC, Gilberto Maringoni,
onde ele cita esse processo de ampliação do abismo social que há no nosso país e de desmonte das nossas indústrias, a partir do exemplo de uma figura que está sob os holofotes nos últimos tempos. Ele diz o seguinte, abre aspas, "O enriquecimento acelerado de Luciano Hang nos últimos 20 anos é a expressão perversa de uma economia que se desindustrializou e que teve no varejo importador um crescimento expressivo, graças a políticas de valorização cambial." Fecha aspas. Eu acho que é bem isso que o Maringoni diz, né, Bércio? Aliado a esse quadro de financeirização da nossa economia. É, realmente, veja bem, todo o esquema de política econômica do Brasil, ele está montado no capital financeiro. Quando você tem, por exemplo, uma taxa de câmbio que varia, pode variar diariamente, segundo os rumores do mercado, você tem uma taxa de câmbio que facilite a especulação financeira e ganhos fáceis. Quando você tem, por exemplo, a Bolsa dizendo assim, ah, ontem choveu muito, então a Bolsa subiu ou desceu. Sei lá, tanto pode ser uma coisa como outra. Ah, ontem o presidente americano falou não sei o quê. Ah, o Fed falou que vai reduzir as compras de títulos públicos que ele vem realizando e tudo mais. Então a Bolsa cai. Veja bem, é tudo especulação. Tudo especulação. E chegamos a tal ponto que o presidente, todo dia, ele se preocupa se a Bolsa caiu ou subiu, para ir obrigando o governo, levando o governo a tomar determinadas atitudes. Então, essa especulação, veja bem, ela foi reintroduzida no Brasil. Primeiro foi no final dos anos 80, na medida em que o Sarney se viu incapacitado, impedido praticamente de tomar certas medidas de política econômica, porque o ministro da Fazenda de então mandava mais do que ele e dizia publicamente, como quando o presidente queria, acho que 200 milhões de dólares para Norte-Sul, que era uma coisa fantástica para o futuro do país, o ministro da Fazenda declarou publicamente que não, que o orçamento não comportava isso. Então nós estamos vendo que desde o final dos anos 80 surgiu um poder paralelo. Esse poder paralelo fez com que o presidente não conseguisse realmente governar, tomar decisões ou influenciar em decisões. Quando vem ao colo com aquelas loucuras todas, né? Ed fez coisas que seriam muito difíceis de serem mantidas, como, por exemplo, dar uma correção monetária nos títulos públicos de 41%, diante de uma inflação de dois meses, março e abril de 1990, uma correção monetária de 41% para uma inflação de 170%, 169% para ser mais precisamente. Quando, depois disso, o Collor balançou, o que ele fez? Trocou a equipe econômica, trouxe diretamente dos Estados Unidos novos comandantes. E a primeira coisa que foi feita foi você abrir a Bolsa de Valores para o capital financeiro de curto prazo. E abrir também a Bolsa de Valores para operações com câmbio. E abrir a Bolsa de Valores para operações com derivativos. Ou seja, ele fez uma coisa que foi liberou geral. E com isso aí, com esse problema, nós estávamos ingressando num período em que o capital financeiro passou a dar as diretrizes para a política econômica. Ou seja, não mais tivemos política econômica. Foi a partir daí que entidades como o Banco Central assumiram o comando de decisões desastrosamente, como nós vimos com a mudança da Selic de 2012 e 2013 por aí, quando não havia inflação nenhuma, inflação não tinha nenhum aumento de taxa de inflação e eles provocaram aumento a partir do aumento da taxa de juros assim. Como estão fazendo agora, em que pegam um país prostrado pelo desemprego, pela miséria, pela fome e vão aprofundar mais com mais desemprego, mais fome, mais informalidade na economia. Então, realmente, nós estamos, o Marangoni tem razão, nós estamos numa situação em que a finalização da economia, ou seja, o comando permanente que tem sido mantido sobre na gestão de tudo que é importante para o país, continua e cada vez mais formalizado, digamos,
como que aconteceu com o aumento de poder do Banco Central recente, continua nas mãos de pessoas como o Guedes, um mero representante, um homem que realmente que tem toda a coisa, a descendência, digamos, lógica do grupo do Pinochet, que pensa apenas nos bancos e pensa apenas em fazer agora, proporcionar grandes negócios com o esquema que ele montou, colocando pessoas escolhidas a dedo nas grandes empresas estatais, para ir, a partir daí, com a ajuda escandalosamente negativa do BNDE, a montar esse esquema em que você desvaloriza as empresas, vende barato, cria um grande ágio ilusório. Na verdade, um grande ágio significa que uma parte pequena daquilo que você está reduzindo no preço das empresas, uma parte pequena está sendo incorporado até para não dar na vista. Então, realmente, a conclusão que se tem é que o país está precisando de uma mudança muito grande na mentalidade orienta a formulação de decisões não só econômicas, mas também decisões políticas. Tércio Garcia Munhoz, mais uma vez, muito obrigado pelo senhor estar aqui conosco no programa. Eu quero te desejar uma ótima semana de trabalho e também deixar aqui o meu abraço. Anderson, muito obrigado. Viu? Um abraço para você. Muito obrigado pela oportunidade de colocar algumas questões fundamentais em discussão. E sucesso para o seu programa, ou seja, que continue nesse caminho, caminho glorioso, porque você tenta romper barreiras que têm se mostrado inexpugnáveis até o momento, devido à forma articulada com que se montou um esquema anti-Brasil, anti-nacional. Muito obrigado, um abraço. Conversamos aqui com o economista e professor da Universidade de Brasília, UNB, Tércio Garcia Munhoz. Vamos agora a mais um intervalo, voltaremos daqui a pouquinho. Voltamos a apresentar Faixa Livre. Estamos de volta, ouvintes, e agora eu converso com o ex-reitor, professor titular de Política Pública da Faculdade de Educação da Universidade Federal do Rio de Janeiro, a UFRJ, e pesquisador do CNPq, Roberto Lehrer. Roberto Lehrer, bom dia. Uma saudação muito especial a toda a equipe que constrói o Faixa Livre. Também uma imensa alegria de estar junto com os ouvintes que fazem parte de um público muito crítico, muito atento à realidade do país. E aproveito para agradecer muito a oportunidade de estarmos juntos. Roberto, muito obrigado por você dialogar conosco aqui no Faixa Livre mais uma vez. Roberto, nesse mais de um ano e meio que o Brasil vem se deparando com essa pandemia potencializada pela irresponsabilidade do governo federal para lidar com a Covid-19, o cenário da nossa educação só se deteriora. Com essa dificuldade em se ministrar conteúdos para os alunos por conta do coronavírus, há um agravante, que é o financiamento escasso para o ensino público, especialmente para as instituições federais. Contingenciamentos seguidos no orçamento, redução dos valores destinados à educação, tudo isso provocou um cenário de quase colapso para algumas universidades. Como é que anda hoje, Roberto, o quadro do financiamento do ensino público no nosso país? Houve alguma melhora nos últimos meses? Algo que possa ser comemorado? Infelizmente, o diagnóstico que você apresenta é profundamente realista. Nós temos uma crise sistêmica na educação brasileira. A pandemia, obviamente, expôs de uma maneira muito dura, de uma maneira muito áspera, essa realidade educacional decorrente de uma política de desconstrução, ou até pior, de desfazimento da educação pública em nosso país. Observem que
o orçamento do Ministério da Educação de 2020 foi de 143 bilhões de reais, que é o menor orçamento dos últimos anos. Para que os ouvintes tenham uma ideia, em 2014 o orçamento do Ministério da Educação era de 170 bilhões. Então vejam que aqui nós já temos uma queda imensa, imensa. No entanto, do orçamento do Ministério da Educação, o menor da série histórica dos últimos anos, esse que nós estamos aqui mensurando, né, como um orçamento de 143 bilhões, somente 116 foram gastos, ou seja, somente 80% dos recursos disponíveis foram utilizados pelo Ministério da Educação, num país em que as escolas públicas estão numa situação de muita vulnerabilidade, o que está, inclusive, retardando o retorno presencial, porque as condições de segurança, de infraestrutura dentro das nossas escolas estão, de fato, muito devastadoras, né? Pensemos aí que 40% das escolas hoje, das escolas públicas brasileiras, não conseguem assegurar meios para as crianças lavarem as mãos. 40% das escolas não têm meios de infraestrutura, que obviamente é uma infraestrutura simples, para que as crianças possam lavar as mãos. Nós vimos também o sofrimento das famílias com o ensino remoto, visto que grande parte das crianças não logrou condição de um acompanhamento minimamente satisfatório do ensino remoto, virtual, porque não tem acesso adequado à rede de internet. Enquanto isto, só do mísero orçamento, o Ministério da Educação retornou para o pagamento de serviço da dívida 27 bilhões de reais. E vejo que quando nós focalizamos, né, a educação básica, nós vamos constatar que dos 43 bilhões de reais que estavam destinados do Ministério da Educação especificamente para programas voltados para a educação básica, somente 70% desses recursos foram utilizados, né? Dos 43 bilhões, o Ministério só utilizou 32,5, ou seja, mesmo com um orçamento minguado, um dos menores da série histórica, certamente o menor da série histórica dos últimos anos, o Ministério da Educação sequer utilizou o recurso no momento em que as famílias, as crianças, as juventudes toda, né, passam por uma condição muito áspera, e com esses recursos nós poderíamos, se de fato tivesse havido um mínimo de planejamento, de prioridade à educação, nós poderíamos tranquilamente ter assegurado internet pública, gratuito, com plataformas públicas para todos os estudantes brasileiros da educação básica e da educação superior. E observem que este quadro devastador para a educação básica vai refletir na universidade, porque nos últimos anos, aproximadamente 5 milhões de jovens se inscrevem para o Enem. E este ano, 2021, apenas 3 milhões se inscreveram para o Enem, o que demonstra, né, no Enem de 2021, foi o menor Enem, né? Saímos de um patamar de 5 milhões e 700 no ano anterior para apenas 3 milhões de jovens. Então, isso já significa um desalento, né? Isso já significa uma renúncia, não uma renúncia desejada, mas uma renúncia compulsória, né, que atinge de forma diferenciada por classe social. Temos que lembrar que da população da juventude negra, pardos, povos originários, menos de 50%, houve uma queda de mais de 50% no número de inscritos. Então isso dimensiona, digamos assim, o que é a política de desfazimento da educação pública em curso no Ministério da Educação. E, obviamente, isso alcança a educação superior, tanto
em virtude de muitos jovens não conseguirem fazer o exame, né, se viram forçados a não fazer o Enem, como também em relação ao orçamento, né, porque como nós temos discutido já em outras oportunidades, o orçamento de investimento para fazer as melhorias que as universidades também precisam, tal como as escolas de educação básica, precisamos de salas de aula com boas janelas, com muitos lavatórios nos corredores, né? Precisamos, obviamente, mais espaço para poder reduzir o número de estudantes por sala de aula. Nada disso foi feito. E hoje nós temos apenas, pasmem, 5% do orçamento de investimento que nós tínhamos em 2014. O que significa dizer isto? Significa que em 2014, quando nós já vivíamos uma crise, em que as universidades estavam fortemente golpeadas, aí, com enorme contingenciamento que aconteceu naquele ano, para fazer investimentos para que os ouvintes tenham uma dimensão, é todo o recurso que as instituições podem utilizar para construir prédios, para fazer investimentos de equipamentos, né? No caso das universidades, inclusive necessidade de investimentos em infraestrutura de informática, né? De grandes servidores, né? Para podermos armazenar as aulas virtuais. Várias universidades não estão conseguindo sequer garantir a gravação das aulas, porque não tem servidores para isso, servidores para Big Data, né, para informática, de uma forma geral. E isso é um quadro, portanto, que sinaliza de forma muito contundente que o sufocamento orçamentário brasileiro, na educação pública no Brasil, esse sufocamento, ele não é um tema orçamentário, ele não é só um problema, melhor dizendo, não é só um problema orçamentário, ele é um ato político, né? Isso fica evidente quando analisamos, conforme já fiz, o orçamento do Ministério da Educação. 143 bilhões já era muito inferior, né, ao que nós tínhamos em 2014, 170 bilhões, mas dos 143 bilhões, o Ministério sequer executou o recurso, ou seja, o MEC devolveu recursos para o Tesouro Nacional, né? No caso aqui, mais de 27 bilhões deixaram de ser utilizados na educação. Então, isso é um projeto político, né? Isto é uma ação política que está inscrita dentro dessa perspectiva complexa, que é a chamada guerra cultural, ou seja, nós temos um contexto de um governo que não é negacionista por ignorância, é negacionista por projeto político, né? Os projetos políticos da extrema-direita pressupõem a inviabilização de todos os espaços de produção de conhecimento crítico, de conhecimento novo, né? Para melhor compreender a sociedade, a natureza, enfim. E a ofensiva contra a educação brasileira seguramente é uma ofensiva que está inscrita neste movimento deliberado de sufocar todo o campo científico brasileiro, todo o campo educacional e também todo o campo cultural, né? Como nós temos visto de forma muito dolorosa também na Fundação Palmares. Eu te confesso que me chama muito a atenção, Roberto, que nós temos no Ministério da Educação, talvez um dos mais importantes da República, uma figura absolutamente incapaz, medíocre como esse senhor Milton Ribeiro, pastor presbiteriano que desde julho do ano passado está no comando da pasta. Por onde ele passa, Roberto, é recebido com protestos. O último foi em uma visita que ele fez na semana passada à Universidade Federal do Acre, onde os alunos denunciaram os cortes de recursos para a educação. Ele já disse que a universidade no país deveria ser para poucos, que os estudantes com deficiência atrapalham o aprendizado dos outros. Como é que você analisa a atuação dessa figura à frente do Ministério, Roberto? Você já viu alguma medida tomada por esse cidadão que tenha, de fato, beneficiado a educação do nosso país? É possível destacar pelo menos uma? A falta de estatura acadêmica, política, ética, moral
do atual ministro da Educação, Milton Ribeiro, é parte de um projeto de desconstrução. É parte desse movimento que eu fiz referência de converter o Ministério da Educação numa espécie de bunker, numa espécie de casa-mata do que a extrema-direita caracteriza como guerra cultural. E a guerra cultural fez com que, desde o primeiro dia de governo da atual gestão, Jair Bolsonaro, o Ministério da Educação se convertesse nesse bunker da guerra cultural. É importante lembrar que o Milton Ribeiro não destoa, digamos assim, em termos de perfil, de postura, de ética, de valores morais em relação aos seus antecessores. Todos comentaram e fizeram afirmações com o mesmo grau de barbaridade, de selvageria, de um pensamento rudimentar, né? Tal como aconteceu recentemente, né? Quando o ministro, de forma muito, eu não diria insensível, porque é mais forte do que isto, né? Eu vejo nisto claramente uma postura de darwinismo social, de seletividade social, quando ele afirma que as crianças com deficiência, elas atrapalham a educação, elas são um estorvo para a educação, né? E, obviamente, isto, vindo de um ministro da educação, é algo que choca, é algo que causa perplexidade, é algo que machuca, né? Todos os seres humanos que têm empatia, que reconhecem no outro alguém com a mesma humanidade, né? Então, é algo realmente muito bruto, né? Algo muito feroz. Mas os ministros anteriores vinham na mesma toada, né? Tanto o Vélez como o Weintraub, né, foram ministros que se caracterizaram justamente por serem soldados da guerra cultural, serem agentes da guerra cultural contra a ciência. O ideólogo dessa gente, né, o Steve Bannon, afirma que a ciência é apenas uma ficção verbal, né? E, portanto, é só uma narrativa, é um discurso. Se a ciência demonstra determinados fatos e investiga determinados fatos de uma maneira consistente, com muita testagem, com muita checagem por parte de outros grupos de pesquisa, enfim, e, portanto, afirma um conhecimento que tem validade, um conhecimento que nos ajuda a tornar pensável a natureza, a sociedade, enfim. O Steve Bannon argumenta que, sim, isto é uma versão, isso é uma ficção, e nós podemos ter outras versões e outras ficções, né? O debate brasileiro em torno da cloroquina é bastante elucidado. Ele elucida muito, né, o que é efetivamente essa lógica, né, da guerra cultural que converte a ciência em uma ficção verbal. Mas temos infinitos exemplos, infelizmente, né, nas questões socioambientais, né, na questão da queimada na região amazônica, né, enfim. O que é importante destacar é que o atual ministro, ele não apenas ele é um soldado da guerra cultural, mas ele tem, digamos, uma eficácia nisto, porque, ao contrário do Weintraub, que gostava muito, tinha pretensões políticas, né, de ser candidato, enfim, e, portanto, ele sempre fazia muitas aparições públicas, falas polêmicas, né, de maneira pública, o atual ministro não difere em nada, do que pensa e propugna para a educação brasileira que os ministros anteriores já faziam. Mas ele tem um modus operandi mais discreto. Vejam que grande parte dos reitores nomeados na sua gestão, na gestão do Milton Ribeiro, foram reitores que não foram escolhidos pelas suas comunidades. Então, hoje, nós já temos um grupo muito grande de reitores que são, digamos,
que devem a sua nomeação e devem, portanto, uma gratidão, né, ao presidente da República. E, portanto, não representam de uma maneira legítima, de uma maneira ética, as suas comunidades, né, como deveriam fazer. Né? Nós temos algumas poucas exceções de reitores que foram nomeados fora da lista tríplice, mas eram pelo menos os reitores que estavam na chapa vencedora. Né? Mas temos, infelizmente, muitos que tiveram uma votação pífia, né? Tiveram um apoio pífio no interior de suas comunidades e ainda assim foram nomeados. Eu estou mencionando o caso das nomeações, né, de reitores para mostrar como essa gente está atuando para aparelhar politicamente, né, as instituições, para fortalecer o projeto de poder que eles têm. Agora, recentemente, nós tivemos o anúncio de criação de 10 novos institutos. E, na realidade, nós sabemos que não foram criados novos institutos, apenas foram desmembrados. E o único ato administrativo para consolidar a nova instituição federal seria nomear reitores. Ou seja, está evidente que é um movimento para colocar 10 novos reitores pro tempore, no âmbito dos reitores das instituições federais de educação tecnológica. E isso tudo é parte de um modus operandi de fazer política do governo Bolsonaro. Né? Então, infelizmente, nós temos um ministro que está causando sofrimento para a educação. Esse Ministério da Educação tentou de toda forma postergar, inviabilizar até mesmo a aprovação do Fundeb, né, que é um fundo que tem bastante limite, né, é um fundo que ainda não responde aos anseios da educação brasileira, de reorganização da educação básica, de um financiamento republicano para a educação pública brasileira, mas ainda assim, ainda com seus limites, né, foi um governo que tentou de todas as formas inviabilizar e ainda repassar recursos do Fundeb, que eram para as escolas públicas, pauperizadas. Essas escolas que eu fiz referência, que 40% sequer conseguem assegurar condições para que existam lavatórios para as crianças lavarem as mãos. Repassar o recurso para as instituições confessionais. De onde vem o ministro? Né? O ministro também é um pastor, obviamente aqui. O que é indevido é essa mistura, né? Esta indiferenciação do que é público e portanto, laico, e do que é da esfera religiosa. Né? São misturas indevidas. Né? O ministro da Educação não pode agir como pastor, né? Ele tem que agir como um agente público. Né? Ele age como pastor, obviamente, nos seus espaços religiosos, enfim. E este campo religioso, inclusive, que o ministro faz parte, é um campo que tem uma influência crescente no governo, né? Justamente afrontando princípios da Constituição Federal, da laicidade, né? Há uma clara invasão da esfera religiosa no âmbito do público, em detrimento daquilo que é público, em detrimento das políticas que devem afirmar uma concepção de secularização da vida social, de laicidade, para que a educação pública seja, de fato, uma educação voltada para todos, né? E não apenas para as pessoas que têm a confissão religiosa A, B ou C. Então, é um desastre o que está acontecendo no Ministério e, infelizmente, nós não temos como destacar nenhum ponto que, digamos, o Ministério, pelo menos, tenha tomado alguma decisão que não prejudicasse a educação. Né? Eu não consigo enxergar, acompanhar uma medida que não tenha causado prejuízos para a educação pública brasileira. Agora, falando especificamente sobre a UFRJ, Roberto, que recentemente teve sua excelência reconhecida em uma avaliação do QS Latin America 2022, um dos mais respeitados rankings acadêmicos, que a classificou como a melhor universidade do Brasil. Como é que anda a situação financeira por lá?
Há um risco de paralisação das atividades acadêmicas por conta da falta de recursos, uma ameaça que vem assombrando as instituições federais de ensino. A situação das universidades federais e da UFRJ, em particular, é muito preocupante porque hoje o orçamento para custear as contas, ou seja, energia, manutenção de água, esgoto, limpeza, né? Toda a parte de infraestrutura, de limpeza, de segurança, de manutenção dos campi, é uma situação limite. Não só, aqui não é um caso específico do FRJ, é um caso geral para as federais. E também, obviamente, os recursos de investimento que eu já fiz referência, né? As universidades estão desprovidas, não tem recurso para fazer melhorias de infraestrutura. Por ora, as universidades federais estão com as aulas presenciais suspensas. E eu temo que, com o retorno, os problemas de subfinanciamento se tornem muito mais dilacerantes, se tornem muito mais graves, porque hoje eu tenho muita convicção disso, as universidades não conseguem pagar suas contas, né? Ou pagam em condições de um funcionamento, digamos, em que a instituição pública ela está praticamente respirando por aparelhos. E é uma situação muito contraditória, porque nós temos um momento muito vivais nas nossas universidades. As universidades estão produzindo muito conhecimento relevante, estão buscando respostas para os problemas gravíssimos que o país está vivendo, né? Temos visto uma ação muito propositiva das nossas universidades públicas em relação a pesquisas conexas ao tema da pandemia, mas não só, né? Em relação à educação pública, à saúde, concepção do Sistema Único de Saúde, de questões relativas às cidades, né? À infraestrutura energética, fontes alternativas de energia, enfim, as universidades estão muito vivazes, estão pulsantes, mas o orçamento pode hoje ser um elemento de imensa descontinuidade e quebra da situação das instituições federais, em especial em virtude da tramitação da PEC 32, né, que eu vou falar um pouco adiante, como um dos temas, a meu ver, decisivos para o futuro do país, que alcança aquilo que a universidade tem de mais precioso, que é o seu pessoal, né? Porque nós já vivemos momentos de muita restrição orçamentária e as universidades não desapareceram, né? Porque o seu corpo social, seus estudantes, professores, técnicos administrativos, mantiveram a chama acesa, né? A chama do conhecimento, do engajamento político, ético, com os problemas do país, enfim. E o drama que estamos vivendo é que agora nós temos, conforme eu já destaquei, uma mudança muito estrutural, né, em relação ao orçamento. Não se trata só de contingenciamentos, que já são terríveis, mas agora da própria redução orçamentária em virtude das emendas constitucionais 95 e da 109. E agora o grande desafio, enfim, será enfrentar a PEC 32 da reforma administrativa, que pode, de fato, inviabilizar aquilo que realmente marca as universidades públicas brasileiras, e eu diria no mundo, né, as grandes universidades, que é a qualidade, né, do seu corpo social. E, finalmente, eu gostaria de enfatizar que os rankings, eles são um termômetro, eles são um critério que tem problemas de aferição das qualidades. Então, as nossas universidades são muito melhores do que os rankings permitem evidenciar. Isso é um debate que eu gostaria de fazer algum dia. Mudando um pouquinho de assunto, Roberto, você recentemente escreveu um artigo tratando a respeito dessa contrarreforma administrativa que teve seu texto base aprovado lá na Comissão Especial da Câmara dos Deputados após uma série de articulações do governo federal. Há uma grande dificuldade do Palácio do Planalto em conseguir os votos necessários para a aprovação da PEC 32 em plenário.
Mas eu gostaria que você nos dissesse, Roberto, o que representa essa contrarreforma administrativa, tanto para os servidores públicos como para a maioria da população brasileira. Que tipo de interesses ela defende? A PEC 32 da reforma administrativa, ela foi aprovada na comissão especial, né, recentemente, aprovada de uma maneira bastante truculenta, né, visto que deputados foram substituídos, enfim, para que houvesse uma maioria na comissão especial. Nós ainda não sabemos como vai evoluir a votação no âmbito do plenário da Câmara, mas é forçoso reconhecer que esta é uma agenda que contempla duas grandes vertentes que estão definindo o rumo da agenda do governo Bolsonaro. Contempla os soldados, os adeptos, os agentes da guerra cultural, porque o texto da emenda constitucional busca criar um conceito de Estado que lembra muito o Estado fascista, né, que é o Estado orgânico, ou seja, de que uma vez definida uma política pela autoridade máxima do Estado, que denominada de forma muito exótica como o mito, né, todos os servidores públicos devem obediência às determinações superiores. Isso é explícito no texto das mudanças constitucionais feitas pela PEC 32. Os servidores não devem, não podem divergir das orientações exaradas das instâncias hierárquicas superiores. E isto deve valer também para os estados e municípios. Então, é uma concepção autocrática de funcionamento do Estado, em que, ainda na lógica dessa guerra cultural, a PEC 32 atribuiu um poder que eu qualifico como um poder quase que absoluto, né, ao presidente da República, que pode fundir órgãos públicos, autarquias, pode fazer extinção, desmembramentos, mas ele pode extinguir autarquias públicas por decreto. Vejam, por decreto, ou seja, por uma vontade autocrática, monocrática do presidente da República, uma autarquia, um órgão como o ICMBio, uma universidade, um instituto, pode ser modificado por uma vontade unilateral do presidente da República. Então, isto demonstra um intento muito autocrático do governo. E essa perspectiva, digamos, autocrática, né, que estava lá no 7 de setembro do Bolsonaro, isto está contemplado na PEC 32, na versão que foi aprovada. Mas existe uma outra dimensão, que é a dimensão, digamos, econômica, dos agentes econômicos, né, daquilo que motiva os agentes econômicos, os representantes, as vozes do capital a defenderem a PEC 32, que é a inclusão de um novo artigo que estabelece que todas as atividades do âmbito do Estado, todas as atividades públicas podem ser geridas, administradas, executadas por entes privados, inclusive aqui de natureza mercantil. Então, uma corporação pode administrar a educação de um município, pode administrar a saúde pública de um município, uma organização com fins de lucro. Então, isso é muito grave, é muito sério, enfim, e demonstra que o objetivo da PEC 32 é realmente extinguir toda a dimensão social, toda a dimensão pública, todas as conquistas sociais da Constituição de 1988. E eu chamo a atenção ainda para o fato de que este intento de modificação radical, né, do Estado, na perspectiva de um Estado orgânico em que os servidores, todos os órgãos públicos prestam obediência ao mandatário, é também um Estado que o servidor público deixa de existir como tal, porque somente aquelas atividades típicas de Estado, ou melhor dizendo, exclusivas de Estado, como
o Alto Judiciário, a Receita Federal, a Polícia Federal, enfim, e órgãos semelhantes, não poderão estar sob exploração privada e serão os únicos servidores que ainda mantêm um status de servidor, ou seja, possuem estabilidade no emprego. Os demais, todos passam a ter contratos por tempo determinado, sem nenhuma garantia contra demissões, inclusive politicamente orientadas, motivadas, embora tenha um artigo que quase que é uma confissão de culpa, que diz que nenhum servidor pode ser demitido por motivos políticos. Ou seja, é tão evidente que os servidores podem ser demitidos por delito de opinião, de análise, né? Enfim, que eles até colocaram na PEC que isso não pode acontecer. Mas, evidentemente, as condições objetivas permitem que pessoas sejam demitidas do serviço público por divergência de opinião. Então é algo muito grave, nós temos que canalizar o melhor da nossa energia contra. Roberto Lehrer, mais uma vez, muito obrigado por você conversar mais uma vez conosco aqui no programa. Eu quero te desejar uma ótima semana de trabalho e também deixar o meu abraço. Agradecer também muito o convite, foi um prazer enorme estar aqui com a toda a equipe do Faixa Livre. Deixo novamente um abraço afetuoso a todas e todos que constroem esse maravilhoso programa. E também uma saudação muito especial a todos os ouvintes que são hoje também protagonistas, sujeitos que estão construindo o Brasil que o povo necessita, né? Que todos nós necessitamos, que nós precisamos, enfim, para forjar uma outra perspectiva civilizatória para o nosso país. Um abraço grande também, fiquem bem. Espero que com saúde e também sempre com muita disposição de esperançar nas lutas pelas mudanças que o país precisa. Abraço forte para todas e todos. Conversamos aqui com o ex-reitor, professor titular de Políticas Públicas da Faculdade de Educação da Universidade Federal do Rio de Janeiro, a UFRJ, e pesquisador do CNPq, Roberto Lehrer. E vamos encerrando a edição de hoje do Faixa Livre, convidando todos vocês para amanhã, a partir das 8 da manhã, estarem novamente aqui ligadinhos na Rádio Bandeirantes 860 AM para mais uma edição do nosso programa. Um abraço a todos vocês e até amanhã!